está em Pinheiros, numa ocupação, que é um prédio, uma massa falida do Banco Santos, cujo dono é um dos grandes proprietários, né, brasileiros, assim, que é um dos magnatas, inclusive de canais de televisão, de mídia, que é o Silvio Santos. Eu sou daqui de São Paulo, nasci no bairro da Saúde, tá? Mas morei no interior e voltei para São Paulo. Só que São Paulo, eu pensei que São Paulo receberia a gente de braços abertos, mas não foi bem isso, não. Porque a gente não consegue pagar um aluguel. Um aluguel, você vai pagar um aluguel, é 1.500, 2.000. E se você tem filhos, como é que faz? Como eu tenho 5 filhos. Não sou daqui, eu sou do Bahia. A gente veio pra cá em busca de emprego, conseguimos um emprego, só que moradia, para conseguir um emprego nas regiões onde nós, onde consegue mesmo, que é a região central, moradia é muito difícil. Ajudante, trabalho, ganho R$850 por mês. E tenho 2 filhos, o Matheus e o Rian, mora comigo. Então esse ponto para a gente de ocupação é muito estratégico, não só do ponto de vista político, como do ponto de vista humano, como em razão da reintegração que essas pessoas estão sofrendo na ocupação da Andara, que será na próxima semana, dia 20 de fevereiro. Então a necessidade mais premente, urgente, era justamente fazer essa ocupação. Em primeiro lugar, por conta disso. Em segundo lugar, pela questão política de marcar que essas pessoas têm o direito a estar morando num lugar bom, num lugar que é servido por creche, escola, hospital, transporte público farto. Que essas pessoas têm o direito de morar em um lugar assim. Não importa a classe, a raça ou a cor, mas o importante é tentar ajudar as pessoas, tanto como a minha participação também, procurando um teto, uma sobrevivência, de pagar um aluguel mais baixo, poder comer todos os dias bem, poder me vestir bem e poder ajudar alguém realmente que está precisando. Os nossos governantes tinham que tentar mudar essa situação, que eles teriam que ajudar as famílias, porque ninguém quer nada de graça, a gente quer comprar. Ninguém vem fazer isso porque quer, é por necessidade, para você não criar seus filhos no meio da rua. Porque você já imaginou? Tantos prédios só para ratos e baratas e as pessoas morando na rua, não teria que ser invertido? Os ratos para fora e as pessoas para dentro, né? Então, assim, eu conheço muitas pessoas que são trabalhadores, que têm profissão, mas não tem uma casa para morar, que nem um prédio desse porte aqui, ó. Com tanta família aí, ó, que cabe família pra caramba, dava pra ficar numa boa. Você tá numa região que é de uma classe média alta, que é a chamada classe B aqui no Brasil, onde as pessoas da classe, que seria a classe D, a classe baixa, que somos todos nós, são expurgadas, elas não podem viver. Então, elas trabalham aqui para essas pessoas da classe B, mas elas acabam indo morar na extrema periferia de São Paulo. A questão também da reconquista do território, né, que é importante, porque as pessoas, originariamente, elas viviam nessas regiões, né? Os trabalhadores moravam nessas regiões, só que por conta da especulação imobiliária e dos altos valores dos aluguéis, elas foram expulsas dessa região. E agora, com uma ocupação aqui, a gente retoma um lugar que é de origem da classe trabalhadora. Mas, infelizmente, o pobre tem que viver assim. Ou ele ocupa para sobreviver, ou então ele vai morar na rua.